As estruturas são testadas às mais diversas condições de uso, cumprindo os mais rígidos requisitos normativos de segurança, ergonomia e durabilidade, homologados pelos órgãos responsáveis de cada país. A durabilidade e a qualidade dos produtos Buscar, mais do que diferenciais, são compromisso que a empresa tem com seus clientes, contando com profissionais capacitados e dedicados para oferecer o melhor aos mercados em que atuamos. Atualmente, a Buscar fabrica 5 modelos de carrocerias e ônibus. É o Bus 320, Vista Bus 340, Vista Bus 360, Vista Bus 400 e o Vista Bus TD. A família de poltronas exclusiva Buscar agrega estilo, sofisticação e conforto ao interior dos veículos. Os revestimentos foram desenvolvidos pensando no bem-estar de passageiros e motoristas, na sua durabilidade e na praticidade de manutenção. Eles possuem combinações de cores e materiais que se harmonizam perfeitamente, proporcionando ambientes agradáveis e tornando cada viagem uma experiência única. O elo de relacionamento com os clientes é conquistado diariamente na Buscar. Nossa maior motivação vem do sucesso de nossos clientes, pois nos impulsionam a sempre estar um passo à frente. A empresa preza pelo bem-estar de todos, investindo em ações voltadas aos colaboradores. O combustível que move a Buscar é a satisfação das pessoas. Gente que transporta, que produz, que une pessoas e que ultrapassa distâncias. A Buscar está em constante evolução para superar as expectativas de todos. E por isso, os passageiros que viajam em nossos veículos sabem que estão sempre em boa companhia. Quem viaja por diferentes lugares sabe quanto é importante estar bem acompanhado. E quando um cliente em qualquer lugar do mundo compra um carro da marca Buscar, ele sabe que não andará mais sozinho. Não importa o caminho, escolha sempre Buscar. O sucesso da Buscar tem um segredo, o comprometimento de fazer sempre o melhor. E é graças a esse comprometimento, ao pioneirismo, à determinação de crescer e à determinação de cada colaborador, que a Buscar conquistou o mercado brasileiro e internacional. Prepare-se agora para conhecer os caminhos da Buscar até tornar-se uma das mais importantes empresas do mundo na fabricação de veículos para o transporte coletivo de passageiros. A Buscar nasceu e cresceu em Joinville, a maior cidade de Santa Catarina e maior potência econômica do estado. Dois bons motivos que a tornaram conhecida como a Manchester catarinense. Em Joinville, no Brasil, em Águas Calientes, no México, e em Guanará, em Cuba, a Buscar possui unidades industriais que produzem a mais completa linha de ônibus urbanos, rodoviários e de turismo com padrão internacional de qualidade. Essas empresas fazem parte do grupo Buscar Ônibus S.A., Buscar de México S.A. de CV, Buscar Comércio Exterior, Trambus S.A. em Havana, Cuba, Tecnofibras S.A. e HBR Equipamentos Industriais S.A. Além de carrocerias para ônibus, estas unidades produzem componentes em plástico reforçado, peças termoplásticas com tecnologia vacuum forming, peças metálicas e de alumínio, adaptações e componentes para chassis e plataformas. Segurança, prioridade absoluta. A Buscar atende plenamente o cumprimento dos padrões nacionais e internacionais de segurança relativas a capotamento, fixação e resistência de poltronas. Suas carrocerias são equipadas e testadas de acordo com as normas europeias, um dos padrões de segurança mais rígidos do mundo. Como diretriz, realiza periodicamente apurados testes e ensaios intensivos em todas as etapas do processo de fabricação de seus ônibus. Análises rigorosas de resistência das estruturas e tratamentos dos materiais empregados nos produtos são preocupações constantes da Buscar. A política da qualidade está presente em cada fase do processo, o que garantiu a certificação ISO 9000. A Buscar produz soluções em transporte de passageiros, atendendo às necessidades de cada cliente. Os segmentos de maior destaque são o rodoviário, urbano, fretamento e turismo. Você vai conhecer agora os modelos que conferiram a Buscar conceito internacional, fabricando ônibus de primeiro mundo.
A linha de ônibus rodoviários apresenta as versões Panorâmico DD, Vista Bus, Jumbus 400, Jumbus 380, Jumbus 360, Elbus 340, Elbus 320, Pioneiro, Interbus, Maxi Microtrem e a linha de micro-ônibus Micros. Para o transporte coletivo das cidades, a Buscar produz a linha Urbanos e Urbanos Plus. A linha Urbanos é composta pelas versões 2 e 3 portas convencional, ligeirinho, articulado, biarticulado, low entry, super micro SS executivo e maxi urbanos. Vamos viajar nos detalhes que fazem a diferença nos nossos produtos. Conheça cada um deles. No Panorâmico DD, toda viagem é em alto estilo. Um ônibus 2 pisos com o máximo de requinte e conforto absolutos em sua categoria. Perfil aerodinâmico e elegância insuperável. Espaço interno com soluções de aproveitamento total para 3 ambientes, com inúmeras possibilidades de composições. Maior salão de passageiros. Você planeja o espaço em sua aplicação. Cabine privativa para tripulantes, especialmente projetada dentro dos mais modernos conceitos ergonômicos. Seus passageiros merecem a qualidade e a sofisticação deste top de linha. Reserve já suas paisagens. O Vista Bus é o novo conceito de ônibus rodoviário da Buscar. Um modelo com maior área envidraçada frontal e lateral, proporcionando grande visibilidade para passageiros e motoristas. O Vista Bus é o rodoviário que marca sua passagem pelas estradas. Com as versões Jumbus e Airbus, as estradas ficaram mais bonitas. Todo o modelo Jumbus reúne modernos conceitos de design, acabamento, conforto, segurança e desempenho. Cada detalhe foi planejado para oferecer veículos de qualidade e padrão internacional. Externamente, os modelos Airbus destacam-se pelo visual moderno. Internamente, mais conforto e sofisticação, com versatilidade para atender praticamente todo tipo de exigência e necessidade. As ruas e avenidas já estão sendo vistas com outros olhos. A linha Urbanos e Urbanos Plus é a grande solução para o transporte nas grandes cidades. Esta é a linha Urbanos, nas versões 2 e 3 portas, convencional, ligeirinho, articulado, biarticulado, low entry, super micro SS executivo e maxi urbanos. Veículos de linhas inéditas e arrojadas. Seus conjuntos e suas características externas e internas aumentam a percepção dos passageiros em confiabilidade e segurança, além de valorizar a imagem do cliente. Para um mercado altamente competitivo, a Buscar apresenta o Urbanos Plus. Com o Urbanos Plus, o transporte coletivo ganhou ousadia, inovação e avanço tecnológico. O design arrojado e futurista da linha, ressaltando a ampla área envidraçada, o conjunto de para-brisa, faróis e retrovisores, valorizam o conjunto como um todo e fazem do Urbanos Plus um veículo imponente e acima das expectativas dos passageiros. Mais uma vez, a Buscar antecipa o futuro do transporte coletivo. Micros, novo conceito de micro-ônibus. Unindo apurado senso estético a um design inovador, o Micros foi projetado para circular com agilidade no tráfego urbano e em deslocamentos rodoviários de curtas distâncias, oferecendo o máximo em conforto para passageiros e motoristas. Nas versões executivo, turismo, urbano, escolar e táxi lotação, proporciona toda a comodidade e segurança que os usuários esperam de um coletivo, garantindo plena satisfação. Agora, você vai conhecer o Mini Micros,
novo Mini Bus da Buscar, que faz a grande diferença. Ideal para oferecer conforto, agilidade e segurança para seus passageiros e economia para sua empresa. Com excelente aproveitamento interno e design futurista, o Mini Micros é menor que um micro-ônibus e maior que uma van, sendo altamente adequado para a utilização em grandes centros urbanos e pequenas viagens de lazer ou negócios. Mini Micros Buscar, o minibus que faz a grande diferença. O máximo em conforto e sofisticação. Tudo na linha Buscar foi planejado para oferecer requinte, conforto e qualidade. Todos os modelos podem ser equipados com diversos opcionais para atender as necessidades específicas de cada empresa operadora. Modernos padrões de decoração. Anatômicas e confortáveis, as poltronas Buscar apresentam uma padronagem exclusiva com estilo e conforto. Novos tecidos e cortinas com cores modernas que integram-se de forma harmoniosa à decoração interna. Todos os modelos da linha Buscar podem ser equipados com uma ampla e completa família de bares modulares e intercambiáveis. Entre os opcionais oferecidos, a empresa operadora pode optar por bar executivo, mesa de jogos, TV e videocassete, rádio, CD ou toca-fitas com som individual e fone de ouvido, ar-condicionado, calefação, poltrona para rodomoça e chamada eletrônica, geladeira elétrica, equipamentos térmicos, adaptador para telefone celular, interfone, câmeras de vídeo localizadas na traseira e no salão de passageiros, com monitoramento no painel de instrumentos, além de outros acessórios. Por terra e por mar, os ônibus da Buscar ultrapassam fronteiras e chegam aos quatro cantos do mundo. Atualmente, a Buscar exporta para vários países da América do Sul e Central, Caribe, Oriente Médio, África e África do Sul. Foi com muito trabalho e determinação que a Buscar consolidou-se como uma empresa de conceito internacional. Estamos orgulhosos, sim, mas o trabalho não para aqui. Temos muitos desafios pela frente. Atuando com seriedade, a Buscar Ônibus S.A. segue percorrendo com sucesso seus caminhos, sempre preparada para o que lhe reserva o futuro. Afinal, nosso mercado é nosso passageiro do futuro.
Depois já ficou leve, ó.
Eu vou procurar a casa.
Atención, señores pasajeros. A la hora de desembarcar, diríjanse a la puerta de salida. Attention passengers. When disembarking, go toward the exit gate. Senhores usuários, informamos que é expressamente proibida a entrada e permanência nas plataformas deste terminal rodoviário. Acessem somente quando liberados. Senhores usuários, les informamos que está completamente proibida la entrada y permanencia en las plataformas de este terminal terrestre. Ingresen solamente cuando hayan sido liberadas. Dear users, we notify you that it is expressly prohibited to enter and remain on the platforms of this bus terminal. Access only with clearance.